viver é ser útil. Nem sempre é possível ser útil. Nem sempre é possível ser útil. Devo ser alguém? Quero ser tal qual que ser e não sou. Se eu cedesse, destruir-me-ia. Toda a vida da alma humana, vivemos num justo fluxo da consciência. Vivemos num justo fluxo da consciência. Toda a vida da alma humana é um movimento de consciência. Vivemos num justo fluxo da consciência. Nunca sempre somos ou nos fomos ser. Estou consciente de mim mesmo. Vivemos num justo fluxo da consciência. Nunca sempre somos ou nos fomos ser. Quem é que escreve a dor lida sem poder? Não os diz que é teu, mas se é que eles vivem. Um dossel rústico dentro dos sementes de tudo. Cada vez que não cansa de tomar meus. A minha alegria, tão dolorosa. O luz fosco da consciência nunca serve. Estou consciente de mim num dia em que a dor de ser consciente é. Quem me dera ser uma criança pondo barcos de papel num tanque de quinta, com um dossel rústico e que o que escreve, barreira, pontos xadrezes, entre minha e os reflexos sombrios da pouca água. Por mais nitidamente que todo o mundo compreenda a vida, como vozes na noite, eu não posso tocar. Entre mim e a vida há um livro de ténue. Por mais nitidamente que eu vejo e compreenda, entre mim e a vida há um vidro ténue. E os que leem o que escreve, por mais nitidamente que eu vejo e compreenda, não as duas que eu tenho de ser consciente, mas só que eles não posso tocar. Toda a vida da alma humana é um movimento na penumbra. Vivemos num lusco fusco da consciência, que nunca certos com que somos ou como supomos ser. Estou consciente. Entre mim e a vida há um vidro ténue. Por mais nitidamente que eu veja e compreenda a vida, eu não lhe posso tocar. Toda a vida da alma humana é um movimento na penumbra. Vivemos num lusco fusco da consciência, nunca certos com que somos ou como supomos ser. Não acho que é de ser uma criança para tomar os sapatos da tarde. Xadrezes de luz e sombra verde nos reflexos sombrios da boca. Todo o mundo é confuso, como vozes na noite. Entre mim e a vida há um vidro ténue. Por mais nitidamente que eu veja e compreenda a vida, eu não posso tocar. Tudo me cansa mesmo que não cansa. E assim, nas calhas de rodas gira, assim, a entreter a razão, gira, esse comboio de corda que se chama coração. Esse comboio de corda que se chama coração. Mais contemplo o espetáculo do mundo e o fluxo e refluxo da rotação das coisas, mais profundamente me compenetro da ficção ingénita. Quanto mais contemplo o espetáculo do mundo e o fluxo e refluxo da rotação das coisas, mais profundamente me compenetro da ficção ingénita. E nesta contemplação,
vestígio que falta da roupa de todas as realidades. O caminho complexo dos progressos e das civilizações. E nesta contemplação, que a todos que refletem, uma outra vez terá sucedido a marcha multicolor dos costumes. Uma ou outra vez terá sucedido a marcha multicolor dos costumes e das modas. Mas não sei. A confusão grandiosa dos impérios e das culturas. Ou na indiferença demasiado experiente do imperador Severo, omnia fui nihil et habebit. Por eles admarida fui ao mundo, a minha Mas não sei se a definição suprema de todos esses propósitos mortos, até quando conseguidos. Na indiferença demasiado experiente do imperador Severo, isso me aparece como um mito e uma ficção, sonhado entre sombras e esquecimentos. Se a definição suprema de todos esses propósitos mortos deve estar na abdicação exática do Buda, que ao compreender a vacuidade das coisas, se ergueu do seu êxtase dizendo: já sei tudo. Todos nós vem o dilúvio, mas é só depois de todos nós. Depois de todos nós vem o dilúvio, mas é só depois.